Fala galera, beleza? Quem vos fala é o Hank e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Build Battle, galera! Galera, hoje nós vamos tentar construir alguma coisa e também tentar ficar entre os três primeiros, que esse é sempre o objetivo. Se ficar em primeiro, melhor ainda, mas entre os três primeiros eu já estou satisfeito. Então vamos entrar aqui no portal, ver qual é o tema. Galera, já gostaria de pedir a vocês para deixarem aquele likeoso, porque isso é muito, muito, muito importante. Então deixa o like aí, seu creuso. E o tema é castelo. Caramba, castelo. Vamos pegar pedregulho. Vamos fazer uma coisa assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá muito grande. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu acho que tá certo. Tem que ser rápido porque o castelo é demorado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom, tá de boa. Tá de boa. Eu tô com um pensamento aqui, galera. Eu vou fazer, não sei se vai ficar bom, mas vamos tentar. Aqui, galera. Tava pensando em fazer um negócio meio que arredondado assim, para dar a impressão do daquela torre do castelo, né? Assim, assim. Não vou fazer muito alto. Não vou fazer muito alto. Porque isso vai dar problema. Dois, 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 dois. Dois, dois. Ai, caramba! E galera, já gostaria de lembrar a vocês que quem perdeu algum episódio da série, na descrição desse vídeo tem um link da playlist da série. Só você ir lá e conferir todos os vídeos de minigame. Esse eu vou fazer com 6 de altura as torres. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora só vai completar da mesma altura. Sobe pra cima, é pra cima, Hank. Vai logo, senão não vai dar tempo, Hank. Falta só 2 minutos e meio, caramba. Eu não sei nem quantos tá, galera. Quanto da altura tá esse daqui? Mais um. Vai. Muito tenso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos subir o outro. 1. 2, 3, 4, 5, 6. Caramba, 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 caramba. Vai que só falta 2 minutos. Vai que só falta 2 minutos. Caramba, não vai dar tempo, galera. Eu sempre quero fazer uma coisa muito detalhada e não dá tempo. Esse é meu mal no Build Battle. Minuto e pouco. Vamos subir as paredes aqui. 1, 2, 3, 4. Vamos subir a parede com 4, que é para dar a diferença das torres para o negócio. 2. Caramba, quanto maior fica aperreado, pior é. E vocês devem ficar rindo, né, galera? Da minha agonia, que eu tô ligado em vocês. 3, 4, 4, 4. Calma, Rick, ainda falta 1 minuto. Calma, Rick, ainda falta 1 minuto. 3, 4. Beleza. Feito o castelo aqui. Agora vamos pegar escadas, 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 escadas.
Vamos colocar aqui assim, ao contrário. Cara, mas as escadas aqui não. Vamos colocar as escadas aqui. Oh, caramba, não vai dar tempo. Vou fazer uma porta aqui, galera. Uma porta aqui. Uma porta aqui. Uma porta aqui. E outra porta, dá tempo de fazer outra porta. Ficou muito feio esse castelo. Ah, não deu tempo, eu queria fazer um telhadinho ainda. Caramba, galera, não deu tempo de fazer o castelo. Ah, meu Deus. Ficou mais ou menos, esse castelo ficou bem melhor do que o meu, então bom. Não ficou proporcional, mas tá bom. Tá da hora, tá da hora. Não deu tempo de terminar, caramba, ô. É muito pouco tempo, galera, pra você conseguir fazer um castelo. Bom, esse castelo aqui também ficou bom. Não sei como o cara conseguiu fazer isso tão rápido dessa forma. Não sei mesmo. Caramba! Não tá essas coisas. Eu tô achando melhor do que o meu. Mais ou menos, mais ou menos. Eu acho, galera, que eu tô sendo muito bonzinho. Vocês deixem aí nos comentários se eu tô sendo bonzinho ou não. Muito bem parecido com o meu. E o meu eu tô achando ele mais ou menos, então mais ou menos também. Faltam umas portas, umas coisas. Não, isso aqui não é um castelo, isso aqui é uma casa. Ruim. Ruim mesmo. Tá bem pior do que o meu. O cara fez uma casa. Não foi um castelo. Sim. Aí você quer me dizer que esse cara fez isso tudo aqui rapidinho. Muito ruim isso. Muito ruim mesmo. Galera, eu acho que eu tô sendo muito generoso. Não, cara, isso não é um castelo. Exploda isso. Não é um castelo isso. Qual é o castelo? Não tem castelo aqui. Será que tá bonzinho? Mais ou menos. É o mesmo estilo daquele outro. Galera, eu acho que eu tô sendo muito. Muito bonzinho, não, galera? Diga aí pra mim se eu tô sendo bonzinho ou não. Ah, o cara não terminou. Ruim. O ruim de você tentar fazer as coisas grandes é isso, ó. Não dá tempo de terminar. Vamos para o próximo. Cadê o castelo do cara? Muito bem parecido com o meu, mas não tá terminado. Então, ruim. O meu, pelo menos, eu consegui terminar as quatro torres. Esse aí só fez duas. Não sei se era a intenção dele. Muito parecido com o meu, esse. Só que as torres ficaram desproporcionais. Então, mais ou menos. Mais ou menos. A torre é para ficar maior do que a parede, porque a torre geralmente é maior do que a parede. Aí tá parecendo mais um cubo só. Só que eu gostei dele. Gostei. Bom, não, mas tá parecendo muito uma casa, mais ou menos. Mas eu gostei disso aqui dele. Se fosse uma coisa maior, um castelo mesmo, parecido com um castelo, beleza. Esse é o meu, um legendeiro. Um legendeiro. Um legendeiro aí, galera. Um legendeiro, dá um. Vai, deixa não, deixa isso não. Isso aqui é o quê? Um castelo de gelo? Nossa, não. Nem um castelo de gelo é. Explode isso. Ah, aqui na frente. Eita, não pode mudar o voto, né? Caramba, vacilei. Eu gostei até daquele castelinho ali. Não, agora isso aqui não é um castelo. Isso aqui é um cubo com as pedras em cima. Na moral, ó, um cubo com as pedras em cima, não tem nada a ver. Na moral, o castelo é muito difícil de fazer. Esse aqui foi o que eu mais gostei também, realmente. Ficou muito bom. Agora não sei como o cara conseguiu.
E não ficamos nem em terceiro, galera. Como pode isso? A galera tá de marcação comigo. Mas bom, galera. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like favorito. Se não é inscrito no canal ainda, sinta-se à vontade para se inscrever. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, nas suas redes sociais, porque você ajuda demais o canal, galera. Indica o canal para um amigo de vocês, se você ajuda mais ainda. Beleza de Creuza, seus creusos. Então nos vemos no próximo vídeo, galerinha. Valeu e fui!